O novo liquidificador Oster 1400 Full é para aquela pessoa que adora desfrutar momentos com uma ou muitas pessoas especiais. Ele tem velocidades para quem gosta de fazer uma refeição leve e muito mais capacidade ao servir um café da tarde para toda a família. Alta potência para preparar inúmeras receitas. Tenha um Oster na sua casa. Schumann, onde mora seu próximo eletroportátil? Onde mora o seu sonho? Qualidade que você e sua casa merecem. Schumann, onde mora a novidade?